Oi, pessoal. Hoje nós vamos aprender sobre o teste Q quadrado. Nós vamos aprender, né, como que a gente faz os cálculos à mão. A gente vai aprender como que a gente consegue utilizar o R para fazer aí essa análise do teste Q quadrado. Vamos aprender também as restrições aí para a utilização desse teste, beleza? Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Sempre a gente está postando muitas coisas legais aí associadas à estatística experimental. Iniciando aqui, nós conseguimos, né, verificar um resumo das diferentes situações que podem nos ocorrer, né, que nós abordamos aí na disciplina de estatística experimental. Nós podemos ter, por exemplo, tratamentos qualitativos e a nossa variável resposta ser quantitativa. Nessas situações, né, a gente aprendeu a fazer análise de variância e fazer teste de comparações múltiplas. A gente aprendeu a fazer o teste T, teste Tuck, Duncan, Dunnett, aprendemos a fazer contratos ortogonais. Isso em situações onde a gente tinha apenas um fator e quando a gente tinha também dois ou mais fatores, né? Aprendemos também a trabalhar quando nós temos tratamentos quantitativos e a nossa variável resposta também é quantitativa. Nessa situação, a gente aprendeu como que a gente faz a análise de variância nessas situações, e como que a gente consegue ajustar curvas de regressão, né? Considerando a regressão linear e a regressão quadrática. Nessa aula de hoje, nosso foco está aqui em situações onde as nossas variáveis explicativas são qualitativas e a nossa variável resposta ela também é qualitativa. Nesse caso, a gente deve utilizar a tabela de contingência e teste Q quadrado. É muito importante, pessoal, a gente acrescentar que em muitas situações, né, onde a gente tem dados obtidos por contagem, a gente também pode utilizar o teste Q quadrado. Por exemplo, eu posso ter diferentes cultivares de tomate e coletar aí o número de frutos que a gente tem em cada uma dessas variedades. Eu consigo aplicar o teste Q quadrado para verificar se há ou não diferença entre essas variedades em relação ao nosso número de frutos, né? Então a gente conseguiria substituir o teste F aí da análise de variância, né? Com a grande vantagem de a gente não exigir então que essas pressuposições da ANOVA sejam atendidas. A gente também consegue utilizar o teste Q quadrado, né, quando tanto os nossos tratamentos quanto as nossas variáveis podem ser qualitativas, né? Esse daqui é aquele caso ali que a gente apresentou no slide anterior. Esse teste ele pode ser aplicado com dois enfoques, né? A gente pode aplicar o teste Q quadrado como sendo o teste de aderência, ou podemos aplicar também esse teste como sendo o teste de independência. Nesse caso aqui, né, quando a gente utiliza esse teste como sendo um teste de aderência, a gente quer verificar se o nosso conjunto de dados, se ele se adere ou não a um determinado modelo probabilístico, né, uma determinada distribuição de probabilidades. Quando a gente utiliza esse teste como sendo um teste de dependência, a gente quer ver se duas variáveis qualitativas, se elas são dependentes ou independentes, né? O que que acontece? A gente tem aqui o estimador do teste Q quadrado. Então, basta nós pegarmos nossas frequências observadas, menos nossa frequência esperada elevado ao quadrado, né? E dividir cada desvio desse elevado ao quadrado em relação à nossa frequência esperada. Então, a gente consegue chegar no nosso Q quadrado, né? Calculado. É muito importante a gente lembrar que essa frequência ela não pode estar em porcentagem, sim em frequência absoluta. Verificando aqui os nossos conjuntos de dados, né, que a gente vai apresentar aqui como exemplo, vai ficar bem mais fácil a gente entender. Vamos considerar então que a gente está utilizando o teste Q quadrado como sendo um teste de aderência, né? Ou seja, a gente quer testar a adequabilidade de um determinado modelo probabilístico ao conjunto de dados. Por exemplo, vamos imaginar, né, que uma determinada dona de uma padaria falou com a gente, né, que 25% das pessoas preferem comer pão, 50% das pessoas preferem comer bolo e 25% das pessoas preferem comer biscoito em suas refeições, né? E isso daí foi algo que ela diz intuitivamente, né? Uma intuição que ela tem pela experiência dela. Então vamos imaginar que nós, como pesquisadores, queremos testar se a intuição dessa pessoa está correta ou não. Então, a gente fez aqui uma pesquisa com 200 pessoas, né? De forma que, das 200 pessoas que nós conversamos, 52 pessoas falaram que preferem comer pão, 90% preferem comer bolo e 58% preferem comer biscoito. Então, a gente quer saber se essa porcentagem, né, se essas frequências observadas aqui, na verdade, se elas se aderem ou não
a essa distribuição de frequências que essa nossa, que a dona dessa loja aqui, né, afirmou. Então a gente apresenta a nossa hipótese nula, que seria a intuição da proprietária da loja está correta, né? Ou seja, a aderência dessas proporções sugeridas a essa distribuição aqui, né, de frequências observadas, né? Hipótese alternativa: a intuição da proprietária da loja está errada, ou seja, não há aderência dessas frequências observadas a essas frequências aqui sugeridas. Então vamos lá. Nós temos aqui as nossas frequências relativas esperadas, e nós vamos utilizar esses valores para a gente obter essa segunda coluna, que seria com nossas frequências esperadas. Então, olha só, 25% de 200, né, é igual a 50 pessoas, né? 50% de 200 é igual a 100 e 25% de 200 é igual a 50. Então, a gente tem aqui nossa frequência observada, né? E aqui a nossa frequência esperada. Se essas frequências aqui que a dona dessa loja nos disse for verdade, né, nós teríamos que ter então 50 pessoas aqui, 100 pessoas que preferem bolo, 50 pessoas que preferem biscoito. Então nós vamos considerar no nosso teste aqui quadrado, né, 52 menos 50, sendo 50 nossa frequência esperada, né, 52 nossa frequência observada, ao quadrado dividido pela frequência esperada, né, que é igual a 50 mais 90 menos 100 dividido ao quadrado dividido por 100, mais 58 menos 50 elevado ao quadrado dividido por 50. Então, a gente só jogou os valores nessa fórmula. Fazendo isso, a gente chega no valor de Q² calculado de 2,36. Agora, a gente precisa saber se esse valor é significativo ou não, né? Para isso, nós vamos estabelecer nosso número de grau de liberdade, que é dado pelo nosso número de classes menos 1. Se a gente tem, então, três classes, nosso número de graus de liberdade vai ser igual a 2, né? Então, a gente vai aqui na nossa tabela do teste Q quadrado, procura o nosso nível de significância de 5%, nosso número de graus de liberdade é igual a 2, então, nosso valor tabelado é de 5,991. Então, nós temos aqui nosso valor calculado, nosso valor tabelado, e a partir dele a gente consegue fazer nosso teste de hipótese. Como nosso valor de Q² calculado foi maior que nosso, foi menor, na verdade, né, que nosso Q² tabelado, então a gente não rejeita H0. E a gente pode admitir, então, que a intuição da proprietária da loja está correta, né? Ou seja, que realmente houve aderência lá daquelas nossas frequências observadas ao modelo probabilístico, né, sugerido aí pela dona dessa padaria. Vamos observar então, pessoal, como que a gente consegue fazer essa análise lá no software R. Vamos lá então considerar o nosso primeiro exemplo, né? No nosso primeiro exemplo, nós tínhamos então 52 pessoas que preferiam comer pão, 90 que preferiam comer bolo, 58 biscoito, né? Então vamos colocar aqui, ó, x é igual a c. Nós vamos juntar esses valores então em um vetor, né? 52, 90 e 58. Vou dar um Ctrl Enter. Quando a gente faz isso, a gente consegue armazenar, então, né, esses valores dentro desse objeto chamado x. Agora eu vou vir aqui e vou colocar xq.teste. Essa função aqui ela serve para fazer o teste aqui quadrado. Nós vamos colocar o nosso objeto, né, que seria esse objeto x, que contém o nosso conjunto de dados. E aqui eu vou colocar p igual a c. E aqui dentro nós vamos colocar aquelas proporções, né, que diz respeito à nossa frequência esperada, né, que foi de 25%, então vou colocar 0,25, 50%, então 0,50 e 25%, então 0,25. Vou dar um Ctrl Enter e vocês podem ver que nós achamos o mesmo valor de Q² calculado, de grau de liberdade, que nós encontramos, né, aqui na nossa análise, né? Então, 2,36, 2 graus de liberdade. Aqui a gente não rejeitou H0, né? Já que nosso Q quadrado ele foi menor que nosso Q quadrado tabelado. E aqui, olhando pelo p-valor, a gente vê, né, que a gente não rejeita H0, né? Que a nossa conclusão ela está correta, né? A gente falou como que a gente interpreta p-valor em uma outra aula, né?
quando a gente falou apenas sobre teste de hipóteses. Vale muito a pena vocês assistirem essa aula. Vamos ver aqui um outro exemplo. Vamos imaginar um caso onde o produtor ele pretende observar se há diferença na postura de ovos em seu aviário no decorrer da semana, né? Então, para isso, vamos considerar que esse produtor ele conseguiu obter, né, 20 ovos na segunda-feira, 10 ovos na terça, 10 ovos na quarta, até chegar aqui no domingo, né, onde ele teve 35 ovos. E quer saber então se esse número de ovos ele se altera estatisticamente no decorrer da semana. Então veja só, nós temos aqui a nossa frequência observada e a nossa frequência esperada, né, seria o seguinte. Tendo a nossa hipótese nula, né, como sendo o número de ovos não se altera no decorrer da semana, a nossa frequência esperada, então, nós teríamos o mesmo número de ovos no decorrer dos dias, né? Ou seja, para a nossa hipótese nula ser verdadeira, né, para a gente não ter uma flutuação aí do número de ovos no decorrer da semana, eu vou pegar 140, que é o nosso número de ovos, e dividir por 7, que é o nosso número de dias. Então, tem aqui ó, de 20 ovos, 20 ovos, 20 ovos, 20 ovos, né? O que que a gente quer saber? A gente quer saber se essa frequência observada, se ela difere ou não dessa frequência esperada. Então, a gente vai utilizar novamente aqui nossa formulazinha do teste quadrado, onde nós vamos pegar nosso valor observado, diminuir do nosso valor esperado, pegar esse desvio, elevar ao quadrado e dividir pelo valor esperado, né? Então, a gente fez isso. Somando aqui, né, esses desvios ao quadrado, né, dividido pela frequência esperada, dentro desses 7 dias, né, para esses 7 valores. Fazendo isso, a gente vai chegar nesse valor, 27,5, né? Pode fazer na calculadora de vocês. Então, para a gente fazer o nosso teste de hipótese, primeiro a gente vai precisar obter o nosso número de grau de liberdade, que é o nosso número de classes menos 1. Que a gente tem 7 classes menos 1, a gente vai ter então 6 graus de liberdade. Indo lá na tabelinha do teste quadrado, vamos considerar o nível de significância de 5%, 6 graus de liberdade, a gente acha esse valor tabelado, né? Então aqui a gente já consegue fazer o nosso teste de aderência. Onde nós temos aqui nossa hipótese nula e hipótese alternativa, né? Então, como o nosso valor de Q² calculado ele foi maior que o nosso Q² tabelado, a gente rejeita H0. Se a gente rejeita H0, a gente pode admitir então que o número de ovos ele se alterou no decorrer da semana, né? Então, do ponto de vista estatístico, houve aí uma flutuação, né, uma alteração no número de ovos no decorrer da semana. Então, esse produtor ele pode verificar o que está acontecendo, né? Por que que um determinado dia está tendo menos ovos do que outros, né? Vamos fazer aqui o nosso segundo exemplo. Aqui no segundo exemplo, a gente tem esses valores, né? Então, vamos tabular ele aqui. Eu vou chamar de Y. Vou colocar aqui, ó. Y é igual a C. Eu vou colocar esses valores aqui dentro. 20, 10, 10, depois 15, 30, 20 e 35. Ctrl Enter. Tem aqui os nossos 7 valores salvos, né? Então, o que a gente vai fazer? Vai colocar x que ponto teste, e aqui dentro a gente vai colocar esse objeto chamado Y. Nesse caso aqui, nossa frequência esperada é que em cada um desses 7 dias a gente tem o mesmo número de ovos, né? Então essa frequência esperada é que ela não se altera. Então eu nem preciso colocar aqui esse P, né? Que o R já vai entender que a nossa hipótese nula que a gente quer testar é que a frequência não se altera, né, no decorrer desses dias. Então, vou dar aqui o Ctrl Enter, apareceu aqui o nosso valor, 27,5, o nosso valor de Q² calculado, nosso número de graus de liberdade, né, e aqui pelo p-valor a gente conclui, então, que a gente pode rejeitar H0 e afirmar, né, que o número de ovos se altera significativamente no decorrer da semana. Vamos ver aqui agora outra situação, uma situação onde a gente quer utilizar o teste quadrado como teste de independência, né? Então, em muitos trabalhos, podem ser estudados certos fenômenos que a gente consegue agrupar esses dados em uma tabela de dupla entrada, o que a gente chama de tabela de contingência ou tabela de confusão, né? E o nosso interesse é verificar se há ou não dependência entre essas variáveis, né? Por exemplo, ou imaginar que nós estamos estudando diferentes raças de vacas, né?
E a gente quer saber se a raça da vaca se ela influencia ou não na fecundidade. Então, nós temos aqui, né, um conjunto de dados onde foram avaliados 1.802 animais da raça chabandesa, né? 1.171 animais, né, aqui do Indo Brasil, e assim por diante, né? Então, a gente estudou aqui essas quatro raças. E nessas quatro raças, a gente verificou, né, o número de cruzamentos que a gente teve em cada uma dessas vacas que foram fecundos e que foram infecundos. Então, nossos tratamentos são qualitativos, diferentes raças. Nossa variável resposta também é qualitativa, né? A gente tem um cruzamento que pode ser fecundo ou infecundo. De forma, então, que a gente conseguiu ordenar aqui nosso número de animais que se encaixa em cada uma dessas possíveis combinações nessa tabelinha de dupla entrada, que a gente também pode chamar de tabela de confusão. Para a gente saber se há ou então, se há ou não influência das raças na fecundidade, nós vamos apresentar aqui nossa hipótese nula e nossa hipótese alternativa. Hipótese nula, não há influência, né? Ou seja, não há dependência entre as raças e a taxa de fecundidade. Hipótese alternativa, há influência, há dependência da nossa raça na fecundidade. Para a gente verificar isso então, né? Nós vamos obter aqui frequências esperadas caso não haja influência da raça na fecundidade. Então, se não houver influência, né, da raça na fecundidade, nós vamos considerar esses valores aqui totais para a gente obter frequências esperadas aqui, de acordo com o número de indivíduos que a gente tem dentro de cada uma das raças. A gente consegue fazer isso utilizando regra de 3. Por exemplo, se eu tenho 1.284 cruzamentos fecundos em 3.399 animais, quantos a gente teria, então, em 1.802, né? Então, fazendo aqui a nossa regrinha de 3, a gente conseguiria chegar nesse valor, 680,7. A gente faz a mesma pergunta, né? Se eu consigo ter 1.284 animais fecundos em 3.399 animais, quantos que a gente teria em 1.171 animais? Fazendo essa regrinha de 3, a gente consegue chegar nesse valor. A mesma coisa a gente faz aqui para a raça Nelore e para a raça Zebu, né? Fazendo isso, então, pessoal, a gente consegue verificar, né, as nossas frequências esperadas para os cruzamentos fecundos. E para os cruzamentos infecundos, a gente consegue fazer por diferença. Se eu fizer 1.802 menos 680,7, a gente vai ter aqui 1.121,3, né? Da mesma forma, se eu conseguir, né, se eu fizer por diferença aqui, 128 menos 48,4, a gente vai achar isso, 298 menos 112,6, a gente vai achar isso. Então, aqui a gente tem essas frequências esperadas, né, dentro de dos parênteses, e frequência observada fora dos parênteses. Então, se caso não houver influência das nossas raças na fecundidade, né, essas daqui seriam as nossas frequências esperadas, né? Então, nós vamos utilizar aqui o nosso teste aqui quadrado, né? Nós vamos confrontar aqui as nossas frequências observadas menos nossas frequências esperadas. Vamos pegar cada desvio desse elevado ao quadrado e dividir esse valor pela nossa frequência esperada, né? Fazendo isso, a gente consegue chegar nesse valor, 204,45, né? Então, esse daqui é o nosso valor de Q quadrado calculado. Para a gente achar o nosso número de graus de liberdade que a gente tem aqui associado a esse teste de hipótese, basta nós olharmos dentro dessa tabelinha de dupla entrada o nosso número de linhas, menos 1, que multiplica o nosso número de colunas, menos 1. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4 linhas, né? 4 raças, e temos duas classes, né? Fecundo e infecundo. Então, 4 menos 1, 3. 2 menos 1, 1, 3 vezes 1, 3. Então, a gente tem 3 graus de liberdade. Basta agora a gente procurar esse valor, né, em uma tabela do teste aqui quadrado. Então, eu vou procurar aqui 0,05 na coluna, que é o nosso nível de significância, e 3 na linha, que é o nosso número de graus de liberdade. A gente chegou nesse valor tabelado. Então, como o nosso valor de Q quadrado calculado foi maior que o tabelado, a gente pode rejeitar H0, né?
Se a gente rejeita H0, a gente admite, então, que a influência da raça na fecundidade desses animais. Ou seja, algumas determinadas raças elas apresentam uma maior fecundidade do que outras raças, né? Então, é assim que a gente consegue fazer o nosso teste de independência. No outro exemplo, né, nós temos aqui o nosso número de cruzamentos fecundos e infecundos em função da raça. Então, vou criar aqui um objeto chamado fecundos, que é igual a C. Vou colocar esses valores, 515, 506, 58 e 205. Vou dar um Ctrl Enter. E vou criar um outro objeto chamado infect, que vai ser igual a C, abre parênteses. Vou colocar aqui dentro 1287,665,000. E o próximo valor aqui, 93. Vou dar o Ctrl Enter e nós vamos juntar isso daqui numa matriz. Vou chamar então mat igual a cbind de fec,infec. Vou dar um Ctrl Enter. Quando a gente faz isso, né, vocês podem observar que nós conseguimos colocar esses valores que nós temos aqui dentro da tabelinha de dupla entrada. Agora basta a gente vir aqui e escrever xq.teste, escrever o nosso objeto que é o mat. Vou dar o Ctrl Enter. Já apareceu aqui o nosso valor de q quadrado calculado, nosso número de grau de liberdade, o nosso p-valor. Vamos então fazer aqui um último exemplo, né? Vamos imaginar então que nós queremos verificar se há dependência entre os sabores e a intenção de compra de uma determinada geleia. Então, vocês foram contratados aí para uma empresa, né, onde vocês avaliaram 500 pessoas, deram para essas 500 pessoas uma geleia experimental para elas provar, né, e elas falaram se tinha intenção em comprar ou não comprar. A mesma coisa vocês fizeram com outras 500 pessoas, né, dando para elas uma geleia de limão, de laranja, de maçã. Então, como hipótese nula, né, nós vamos ter não há dependência do sabor com a intenção de compra. Hipótese alternativa, né, há dependência entre o sabor da geleia e a intenção de compra. Então, para a gente obter as nossas frequências esperadas, a gente também vai fazer, né, aquela regrinha de 3. Então, nós vamos fazer aqui, ó. Se em 2.000 indivíduos, 1.075 compraria, em 500 indivíduos, quanto que compraria, então? Né? Fazendo isso, nós conseguimos chegar aqui, a partir dessa regra de 3, nesse valor, 268,75. E se para o limão, laranja, maçã, né? Se a gente for olhar todos os casos, a gente avaliou 500 pessoas. Então, esse valor aqui, né, a gente pode repetir aqui embaixo. E quantas pessoas não compraria? A gente consegue obter aqui por diferença. Eu faço 500 menos 268,75, a gente consegue chegar, né, nesse valor aqui complementar. Então, o que acontece? Se não houver, se, né, diferença dos sabores em relação à intenção de compra, esses daqui deveriam ser, né, as nossas frequências esperadas. Né? Essa daqui é a nossa frequência esperada. Então, para a gente saber se há diferença entre essa frequência esperada e a frequência observada, né, a gente utiliza o teste quadrado de forma muito fácil, só fazendo aqui, ó, 230, né, menos a nossa frequência esperada, dividido pela frequência esperada, depois 400, menos a nossa frequência esperada, dividido pela frequência esperada, né, elevado a, tendo essa parte que é elevada ao quadrado, mais até a gente chegar no último valor, né, que é 355 menos 321,25 elevado ao quadrado, dividido por essa frequência esperada. Então, fazendo isso, a gente consegue obter aqui nosso Q quadrado calculado, né? E agora a gente pode fazer o nosso teste de hipóteses. Para isso, né, nós vamos considerar nosso número de grau de liberdade, que vai ser nosso número de linhas menos 1, que multiplica o nosso número de colunas menos 1. 3 vezes 1, 3, né? Então, a gente tem 3 graus de liberdade. Então, como nosso valor de Q quadrado calculado foi maior que nosso valor de Q quadrado tabelado, a gente pode rejeitar H0 e admitir, então, que há influência do sabor na intenção de compra. Então, algum daqueles sabores ali, estatisticamente, a gente pode afirmar, né, que eles são mais preferíveis do que os outros, beleza? Vamos ver como é que a gente consegue fazer essa análise lá no R. E agora vamos para o último exemplo, né? Aqui no último exemplo a gente tem intenção de compra, então vou escrever aqui comp
que é igual a C, 230, 400, 300 e 145. Vou dar um Ctrl Enter, não compraria, igual a C. Vamos colocar aqui 270, 100, 200 e 355. Vou unir isso aqui numa tabelinha de dupla entrada, né? Então vou colocar aqui mat2 igual a cbind. Então cbind vai unir esses dois vetores. Então comp e ncomp. Vou dar um Ctrl Enter. Se eu executar aqui só o mat2, a gente consegue ver que a gente conseguiu criar, né, a nossa tabelinha de dupla entrada. Agora eu vou vir aqui e vou escrever xq.teste, vou colocar mat2 aqui dentro. Satisfazer isso, nós vamos conseguir obter aqui nosso valor de Q quadrado calculado, nosso número de grau de liberdade e o p-valor, né? Então vocês conseguem ver que é muito fácil fazer essa análise aqui no R. Então, pessoal, nessa aula a gente aprendeu muita coisa legal, a gente aprendeu a utilizar o teste Q quadrado, aprendeu, né, em situações na qual a gente tem de utilizar ele como sendo teste de aderência ou como teste, né, de dependência. Aprendemos a fazer essas análises na mão e também utilizando o software R. Se inscreva no meu canal para receber notificações aí de novos vídeos e vai acompanhando o canal aí que sempre aparecem coisas muito legais sobre análise de dados, sobre software R também. E até a próxima aula.